A mensagem publicitária não pode, assim, ser de tal forma global que possa vir a desmobilizar a procura. Nem os circuitos devem ser tão citadinos que tudo se torne igual
a qualquer outro destino. É preciso começar a especificar ou a especializar a mensagem publicitária, a dirigir aos públicos turísticos. É preciso que se divulgue as partes que compõem e valorizam o todo. Não vale o todo esvaziar-se de boca em boca, como há muitos anos aconteceu com o Algarve. Os Açores são muito verdes e o mar é muito azul. Não basta dizer isto. Em São Miguel, colocam-se turistas num autocarro às 9 da manhã, vêm-se às Furnas e regressa-se a Ponta Delgada antes das 5 da tarde. Não basta fazer isto. Que nas Furnas podemos atrair variadíssimos nichos de mercado turístico. Cientistas, gastrónomos, jogadores de golfe, pedestrianistas, amantes do belo, do silêncio, dos perfumes inebriantes, do ambiente e da paz. E todos vêm aqui. Todos os turistas nos visitam. Mas também sentimos que as suas visitas são demasiado curtas. Todos vêm de Ponta Delgada às Furnas e aqui cumprem um ritual demasiado apressado, em forma de programa reduzido, porque não se tem mais tempo. É preciso mais. Não sei o quê. Não sou especialista na matéria. Mas sei que é preciso muito mais. Com certeza será preciso definir os diferentes perfis do interesse dos turistas a captar e elaborar a mensagem a dirigir. Mensagens específicas e especializadas. A mensagem turística deve surpreender o receptor, nunca se baseando por si própria, nunca se bastando por si própria, especialmente quando ela é concebida com tal configuração generalista. Lindíssima esta exposição, digna da melhor divulgação nacional e internacional. Com os meios financeiros e os canais informativos do Governo dos Açores, que de nós pouco mais se pode esperar. Porque os Açores também são os jardins e os parques das camélias das Furnas. Porque os Açores também são esta lindíssima exposição das camélias.